pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo para Fúrias. Hoje estamos aqui no elevador. Como fosse o parkour no elevador, não sei, gente, a tradução. Mas é um parkour que você vai passando. Óbvio, né? Vai passando. Mas assim, gente, o elevador ele vai mostrar cada parkour que você vai dar. Você vai dar o fácil, vai dar o médio, o difícil e a dificuldade. Então, vamos entrar aqui, né? Porque, gente, eu já tenho 30 moedas aqui. Só pra comprar esse ursinho muito lindo. Olha, gente, coisa fofura. Ainda bem que tem shift aqui embaixo. Pronto. Isso aqui é do... Como já começou, quando eu entrei aqui, gente. Eu acho que isso aqui é dificuldade, ou é médio. Eu acho que é médio esse. Não sei, não me lembro. E assim, o meu desafio é tentar chegar até o final desse vídeo. Se eu não conseguir, já era, ó. Já cai, gente. Vamos lá. Eu tô comendo pipoca aqui. Toda vez que eu vou fazer vídeo, eu fico comendo pipoca. Bem normal. Bem normal, né? Graças a Deus. Aqui. Aí. Ou era aí, né? Então, tem o Tails aqui. O amigo de Sonic, sabe? Sonic. Ah, tá com... Que raiva! Mano, nem parece que tá com espinho. Ah, pelo menos eu morri pra chegar aqui primeiro. Aquilo ali é um tubarão. Bem normal. Olha a carinha dessa moça, gente. Muito bonito. E tem uma benca aqui meio bonitinha, sabe? Bem linda. Bem normal. Esse é o médio. Então, vamos passar aqui. O link fica com muita pessoa, aí eu nem consigo ver direito, sabe? Fica muito ruim porque tem muita pessoa. Mas assim, gente, eu vou dizendo agora no final do vídeo para se inscrever, etc. Mas assim, eu vou dizer logo no final do vídeo porque... Eu virei o texto agora, né? Falar só no final do vídeo. Mas eu vou falar aqui, gente. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e deixa o like aí pra me dar uma força e manda para o seu amigo ou familiares que sabem meu canal. Ou não, né? Quem não conhece. Eu acho que é melhor amigos. Amigos. E... Pra ele se inscrever também pra me dar uma força aqui no meu canal. E ativa o sininho para não dar notificações para não perder nenhum vídeo novo. Eu tô morrendo demais nessa fase. Olha como eu tô. Não, gente. Esse aqui deixa muito pouco de segundos. Muito pouco. Esse tubarão é do Figo Natifunk. Olha em cima do tubarão, gente. 2021 o nome do garoto. Então, o Tails também tem. Gente, tudo bem, né? Eu tô vendo os looks das pessoas aqui. Bem normal. É dificuldade. Essa fase aqui, gente, eu já morri várias vezes porque teve muita pessoa. Sério, eu morri aqui uma vez quando eu não tava gravando vídeo para vocês, tá? Eu jogava isso aí quando eu não gravava ainda. Absolutamente morri, tá vendo, gente? Tá vendo, gente? Por isso que eu fico morrendo isso aqui. Por isso que eu fico morrendo. Gente, eu tô falando muito rápido. Hoje, bem normal. O ruim que esse checkpoint, ele não funciona. O checkpoint é lá no elevador, gente. Se você morrer, você volta pro elevador. Ah, que raiva, gente. Que raiva. Bem normal. Gente, não liga pelo barulho, não, tá bom? Não liga pelo barulho, não. Tá bem normal aqui. Meu Deus, parece uma buzina aqui, gente. Bom,
bem normal. Eu acho que aqui é melhor, né? É, gente, aqui é melhor. Será que eu consigo chegar no final, gente? Tem que ter um pra chegar no final pra encerrar o vídeo. E bom, como você tá passando um pouco meio rápido, eu já morri 3 ou 4 vezes ali. Comenta aí quantas vezes eu já morri nesse vídeo. Por falta só subir isso aqui pra chegar no final, que eu já cheguei no final disso aqui já. É, gente, não deu tempo, mas a gente vai conseguir chegar no final no outro parkour, né? A gente vai conseguir chegar no final no outro parkour. Então, vamos esperar aqui. Aqui, bem normal. Ele parece que a menina tá limpando. Sério, eu tô falando cada coisa, nada a ver. Pronto, é dificuldade também. Sério, gente, isso aqui é pouco, muito pouco, ó. Só 55. Muito pouco. Não tem como. Aqui. Ai, meu Deus do céu, tá vendo, gente? Por isso que eu morro, por isso que é muito pouco. Se fosse uma hora, ficaria certo. Mas não. Não é uma hora. Que medo. São só 55 minutos, somente. Eu tava pensando que ia cair. Meu Deus. Ok, gente, bora seguir aqui a posição correta. Aqui. Toda vez quando chega ali, gente, toda vez fica acabando o tempo. Toda vez quando chega ali, toda vez fica o tempo acabado. Eu não sei porquê. Será que eu morri uma vez? Por isso que acaba, né? Acho que sim. Bom. Ai, que menina bonitinha. Olha, gente, que menina. Olha, gente, que menina bonitinha. Eu gostei do cabelo dela. Gostei muito do cabelo dela. Bora pra Capaxina. Glória a Deus, pra Capaxina, sabe? Olha, gente, tem muito. Não, gostei. Aqui não. Pera. Aqui. Ativa aqui pra ir pra lá. Nova tudo de novo. É, gente, é complicado. Ah, tá de brincadeira, gente. Quando eu ativo, eu já morro. Bem normal. Vou ficar abraçando meu ursinho aqui. Porque meu ursinho dá sorte, entendeu? Ele dá menos sorte. Sério, gente, ele dá sorte. Mentira, eu nunca passei junto com ele. Eu já passei sem ele, tá? Que... Por que toda vez que eu fico perto eu morro? Não, gente, eu vou conseguir. Não tem jeito não. Tá vendo? Ele dá ajuda. Meu Deus. Ai. Ah, gente. Não tô conseguindo. Ai. Pronto, gente. Agora falta só pra cá pra ativar. Vou ficar parada. Gente, quando acabar isso aqui, parecer outro, eu já volto com vocês. Bom, gente, já começou aqui, que é diversão arco-íris. Ah, então pensei que era reto. Bora pra cá. Bora pra cá. Ah, gente, eu toquei porque minha perna é quadrada. Eu toquei ali no veneno. Então eu vou pra cá. Bora pra cá. Vou pra cá, gente. Eu vou meio bem cautelosa, mas tem que ser rápida.
aqui. Bora furar a fila. Aqui. Gente, que medo. Aqui. Ai, meu Deus do céu. Aqui. Acabou o tempo. Gente, não deu pra chegar no final. Sério, se vocês, eu vou terminando aqui. Se vocês quiserem, posso fazer a parte 2 amanhã. Mas amanhã eu não posso fazer a parte 2 porque amanhã eu tenho aula. Hoje deu errado, tá? Hoje não teve aula, não. Mas se vocês quiserem, eu posso... tal. Então... Peraí, gente. Deixa eu ver isso aqui se eu consigo. Bora ver esse. Se eu conseguir, eu faço ainda o vídeo. E se eu não conseguir, eu encerro o vídeo. Eu não sei, eu não me lembro que eu já fiz aqui, gente. Ai, gente, isso aqui dá pavor. Isso aqui dá medo. Meu Deus, pera aí, gente. Ai, meu Deus do céu. Pera aí, pessoal. Aí. Não. Gente, eu tô conseguindo. Não, pera aí. Aí, pera aí. Aí, não. Dá raiva quando a pessoa fica logo no finalzinho e já cai. Sabe, gente, tá muita raiva isso. Pera aí. Aqui. Gente, quando eu conseguir passar aqui. Sério, gente, eu não consegui aqui. Então, vou terminar o vídeo por aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês quiserem, eu posso botar a parte 2. Meu Deus do céu! Cara, é essa? Se vocês quiserem, eu posso fazer a parte 2 aqui desse jogo pra eu conseguir passar, tá certo? Então, pessoal, muito obrigada por assistir esse vídeo. Então, tchau! Até no próximo vídeo. Se vocês quiserem, eu posso mandar amanhã quando eu voltar pra casa.